é muito importante para que a população palmense precisa ser mais participativo, e ver hoje essa casa cheia ali me deixa feliz. E o que, que eu venho falar aqui, meus queridos? Está tendo inversões de valores. Vereador não pode mais fazer cobrança, que é jogo político. Vereador não pode subir aqui porque é para a mídia. Meu amigo vereador José do Lago Folha, depois eu gostaria que Vossa Excelência, eu acho que você pega a Bíblia, não pega? Eu acredito que você acredita na Bíblia. Vê lá Mateus 5, capítulo 5, versículo 22, que vai falar o que é digno alguém que chama o seu irmão de louco. Louco porque está cobrando o bem para a população? Isso é um absurdo. Não tem como nós ficarmos calados, vendo que o que fez com a FESP, vendo o que fez com o turismo, vendo o que está fazendo com a cultura, sem ao menos ouvir os nossos artistas, os nossos músicos. E acima de tudo, o que me deixa revoltado, vereador Folha, sabe o que é? Porque a prefeita Cíntia, nem para trazer o debate aqui para a Câmara, teve coragem. Viu? Mas para trazer a proposta, chegou com a medida provisória e pronto, empurrando de tudo quanto é jeito. De goela abaixo. Isso, vereadora Janade. A gente não pode aceitar. Isso é fazer a gente como palhaço. Falta de respeito com os vereadores. Falta de respeito com a população palmense. Entenda o seu posicionamento de chegar aqui e fazer a defesa. Só ganha para isso. O senhor defende, e até eu percebo que somente o senhor, porque os demais vereadores, eles sabem da verdade. Porque eu não vejo outros vereadores subir aqui para fazer essa defesa, não. Porque eles sabem de fato que isso é ruim para a população. Agora a gente não pode mais subir aqui e fazer cobrança. Eu sempre estou avisando, a conta vai chegar. E Deus não deixa nada de graça. Você pode ter plena convicção. Prefeita Cíntia, nós queremos o melhor para nossas Palmas. Agora, vereador Folha, a Vossa Excelência chegar aqui e dizer que está cheio de obras. Está cheio de obras, sim, Palmas. Né? Está cheio de obras. Mas não adianta iniciar e não concluir. Olha a situação que está o Taquari e vários bairros de Palmas que iniciaram a obra, mas não concluíram. Então não adianta começar e não concluir. Olha a ponte lá do Sussuapá, até agora não resolveu. Ah, e posta tanta coisa, coloca tanta coisa, a vereadora Jana de... E nada. Então, prefeita, tenha respeito pelo povo palmense. Tenha respeito por essa casa de leis. Vereadora Jana de, que me deixa feliz, vereadora Jana de, que você não se vendeu e nem vai se vender, porque tem princípios. E quem tem princípio não se vende por causa de cargo na prefeitura. Quem tem princípio não se vende por questão financeira, não. Porque quem tem valor é diferente. Eu sempre tenho dito isso. Mas a população palmense pode ter certeza que a Câmara não vai ficar calada. Nós não ficaremos calados. Estamos de olho em tudo. E eu tenho plena convicção que Deus está vendo tudo isso. Tudo isso. O nosso papel, eu já digo o seguinte... Eu sou o povo, assim como a vereadora Janade também é o povo. E nós não podemos aceitar. Palmense, vocês que estão me assistindo, vocês que estão aí, olha, fica de olho. Analisa mais os diários para você ver as coisas que estão acontecendo. Mas não ficaremos calados. Nós participamos, vereadora Janade, de fato, de uma renovação verdadeira. Como eu falei, uma renovação... de pessoas que entrou aqui, de vereadores, não são todos, infelizmente, mas vereadores com caráter, vereadores que de fato lutam pela população palmense. Muito obrigado. Pela ótima, senhora presidente.